off in my head. I need some me time, figuring out who I wanna be time, saying what I want because I'm free time. No one's ever gonna mess with me time. Wish I could hide somewhere and just be alone. They say they want the best for me, but they don't. All of these people think they know better than this and done that. Tell me whatever. Too many thoughts and noises up in my head. I need some me time, figuring out who I wanna be time, saying what I want because I'm free time. No one's ever gonna mess with me time. Because I'm free time. No one's ever gonna mess with me time. Uma felicidade enorme estar de volta falando com todos vocês nesse sábado maravilhoso. Espero que esse dia seja contemplado pela grandeza de Deus e que vocês consigam viver um dia cheio de paz, de alegria. Se porventura passou uma semana de problemas, uma semana corriqueiras, que nesse dia Deus venha mostrar para você a solução de fato do problema e fazer você uma pessoa mais eficaz, fazer uma pessoa mais feliz, fazer uma pessoa mais madura para saber sim qualificar, pontuar e resolver todos os problemas na presença de Deus, porque Deus ele é maior.